vai, não vai, não vai, não vai, não vai, não vai, não, caralho, vai morrer aí. Cara, vou, não caba mais essas caveiras, vou dar, tô fodido com esse trem aqui. Isso vai dar kit no jogo aqui, não é uma penalidade? Isso não é kit? Eu vou dar um kit aqui. O Nilo, tá vendo que os caras tá indo lá pra cima, né? Tem que ir nas costas do cara, filho. Aí, ó, filha da puta aí, ó. Filha da puta aí. Esse cara é um filho da puta, velho. Minha caveira tá acabando, filha da puta. Ai, meu Deus do céu. Esse cara é retardado. Ô, cara, vai, vai, muda de servidor, cara. Você não vai ganhar de nós, não, tá? Você não é cheater pra você ganhar da gente entrar aqui. Isso, você não é invencível, não. Filha da puta, rapaz. Mas, quatro, sai da porta aí então, filho. Você vai ficar na porta, você vai morrer e vem pra trás aqui, ó. Deixa. Acabei de usar agora, o cara tá embaixo aí, ó. Ele tá embaixo aí, ó. Filho da puta, tá embaixo aí.
Vai, S4, você acabou. Você não é caveira mais, entra na frente do cara aí. Então usa bomba, senão ele vai virar caveira. Ele vai virar caveira, S4. Não, ele correu. Ele correu, correu. Deixa, falta 30 segundos pra mim desvirar aqui. Eu vou parar com esse trem de caveira aí. Eu vou matar uns NPC lá, porque eu preciso upar o cara. Eu vou parar com esse negócio de caveira, hein? Se vocês não parar, eu vou sair. Eu já fez muito caveira por hoje já. Você já é muito nóia já. Cheio de caveira. Se o cara virar a caveira, né, mata o cara. Agora eu não vou ficar matando os outros pra virar caveira agora não. Ganhei 5, 4 litros. É, tem essa gambiarra de XP extra na zona cega também, viu? Eu vi ele agora, tem mesmo. Tem XP extra na zona cega e XP extra normal. Ah, se os caras inventar de matar nós aqui pra querer se vingar, fica esperto aí. Não quer dizer que nós não é caveira. Bom, vamos lá na abastecer. Vamos abastecer lá. Cara, né, fez uma festa. Matei tanto cara ali. Nossa. Rapaz, cara, cheguei a enjoar de tanto ficar fazendo essas loucuras hoje, mano. Você é louco. Mas ganhou XP pra caralho, viu? Ganhou um monte de XP, cara. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. PK ativado. Sistema reiniciado. Cuidado, entrando na zona cega. Nas tuas costas tem dois, ó. Nas tuas costas tem dois. Aí tem um. Não vai virar caveira à toa, não. Se vocês virar caveira, eu dou kit no jogo aqui. Vai virar caveira à toa, não. Eu tô cansado já de caveira. Minha cabeça tá doendo aqui. Eu vou dormir. Se vocês fazerem caveira à toa, deixa o cara vindo pra cima. Se o cara vir pra cima. Se nós achar o digital aí, né? Nós vamos matar. Ah, não começa não, filho. Eu não acredito. Você ficou a noite inteira, você tá com a cara inchada, esse cara cheio. Vou desligar. Você para com isso, você vai ficar louco com isso aí, viu? Você já é, já. Ah, sou louco já. Tá, eu sou louco. Perna aí, ô. Vai que o GNP se mata aí. Olha o S4 morrendo lá. Fica aí, né? Fica aí marcando o S4. Eu não tenho item nenhum. O que eu tenho aqui é lixo. Ah, peguei lixo só. Não, não peguei, só tinha item roxo. Peguei um pilão.
para, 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 clandestino. Vou matar só um NPC, senão eu vou sair, cara. Não, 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 deixa o cara aí. Eu vou matar só o chefe de palpar aqui, senão eu vou sair daqui. Se eles atirarem em nós, nós matamos eles. Nossa, porra, essa bosta aí, velho, nós já fez demais já por hoje, cara. Já vai ter que... Helicóptero a caminho. Ah, os caras virou caveira, os caras virou caveira. Os caras virou caveira, os caras virou caveira, os caras virou caveira. Vai, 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 vai. Matei um aqui, matei um aqui. Matei um aqui. Ah, é amarelo mesmo, pegou. O que que é? O que que é? O que que é? Que item que é? Eu matei um cara aqui. Esse cara aí. Cuidado pra não acertar os caras aí. Eu não quero matar ele. Cara, eu não ganhei um troféu na caveira ainda, eu matei 50 caveiras. Deve ser tudo americano do criança, assim, assim, acho que não deve ter nem 18 anos esses caras aí. Deve estar um pouco louco lá, xingando, né? Deve estar xingando um pouco lá. Estou voando em sua direção. Comprei os engramas dessas merdas, por isso que eu não tenho dinheiro pra você. Vamos lá embaixo comigo no metrô lá, né? Sai daí, Clint. Sai do metrô. Esperto aí, que eles vão dar uma de louco aí, esses caras aí. É louco. Eles teve coragem de ficar. O cara morreu 10 vezes e os caras é tão louco que eles morreu 10 vezes e continuou querendo ir na casa lá. Matar nós lá. Olha lá, olha lá, ele tá mirando no seio, Nilo. O cara tá querendo te matar aí, ó. Esse louco aí, ó. Tá escrito não sei o que. Tem um nome com L aí. Esperto aí. Aqui ó, esse cara aí ó, esse cara aqui ó, Jax aí. A extração do item começou. Caminho. Ué, rapaz.
14 de abril. Eu também. Faço coleção de jogo. Esse negócio digital aí, só me arrependo. Que jogo que comprei digital, não? Me arrependi. Comprei nem compro, né? Aqui eu não tô jogando aqui igual você não, Lívia. Eu jogo diferente aqui, que eu jogo pra matar esse cara aí, se for isso. É, tá matando todo mundo. Mata, mata esse quatro, o cara aqui, ó. Matei, deixa que eu finalizo. Eu te derrubei ele sozinho. Matei, o filho da puta faz bug. O cara fica imortal, filho da puta. Aí, Lima, fica aí fazendo gracinha, bobão. Você que mata esse cara, né? Você vai matar o cedo. Vou achar. Aí você vai ficar esperto. Aí, pega esses caras, pega esses caras, pega esses caras, pega esses caras, cadê esse cara? Matou esse quarto, aí. Cadê o outro? Cara, filha da puta, hein, mano. O cara faz bug mal, é nóis que é mal. O cara que virou caveira, ele que é forjado. Vou matar esse cara aqui. O que ele tem de bom aí? O Lima tá bugado pra mim aqui. Ele tá com a mão erguida aqui. Tá, virou crente, sei lá. Não tira não. Ai, que filha da puta, cara. Estou voando em sua direção. Acho que dá uma de valentão aqui. Ele faz bug, cara. Você viu o tanto de que eu tô ficando nesse cara, né? Pulando de pescoço da mão. Voando em sua direção. Eu baixo.
essas mãos aí, cara. Você tá bugado, mano. Aí, tá assim. Toda hora você tá com a mão erguendo pra mim aqui. Começando a extração do pacote. Quer ver um jeito de fazer esse cara. Esse cara vir pra cima de nós? Sem dar B.O. aqui, não sei lá. Vem aqui, S4, vem aqui, S4. Olha lá, tem, está em 4, está em maioria. O Lima bugou pra mim, cara. O Lima fica com a mão erguida o tempo todo. Ai, bugou feio pra mim. Então, o cara fica voando igual o Homem de Ferro com as mãos erguidas pra cima. Pegaram coisa boa aí? Se vocês atirarem em mim, não vão matar ninguém. Só tem item lixo na minha mochila. Se vocês me matarem, vai dropar. Vai dropar aquele monte de item verde puxando a risada. Ai, ai, eu tô doisado. Você está saindo da área contaminada.